confiam. Verdadeiros cristãos são como águias. Você pode ver... Pra trás, né? Pra frente vai, tô recolhendo. Qualquer coisa, se tiver que parar no meio, para, não vai voltar. Uhum. Tá certo. Tá arrastando o pé. Daí a cadeira tem que dar uma ajudinha, né? Não, é o pé. É, tá. Isso. Trava atrás, tá indo pra trás, não tá indo pra frente mais.